dia em que eu te conheci, você fez eu perceber que sempre haveria esperança. Que apesar das circunstâncias, haveria um jeito. Eu nunca me esqueci disso. Esperança. Quando eu saí da prisão e fui para o vazio negro do espaço, a única coisa que eu tinha naquele momento era esperança. A partir de agora, eu não vou ter que ficar mais sozinho. Vou ficar cercado pela grande maligna deusa da vingança. Nas sombras eu esperei amanhecer. Assim que amanheceu, eu amaldiçoei minha carne. Até a noite cair mais uma vez. Eu até roguei por perder minha sanidade, mas eu não fui atendido. Eu até me esforcei para morrer, mas a mão fria e piedosa do demônio me trouxe de volta. Está chegando a hora. Não vai demorar. Allow me to introduce myself. I'm a man of wealth and taste.